Bom dia para todos e bom dia a você que está sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1 e obrigado sempre pela sua companhia. Meu nome é R. Oliveira Paz, você está no canal especializado em mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Se você gosta desse tema, inscreva-se no canal, ative as notificações. Se já é inscrito, considere-se a opção de ser membro aqui do Metrolinha 1. Uma ajuda de R$ 2,99, você ajuda a manter este espaço. Tem também um Pix colaborativo por meio de uma chave Pix que você vê aí em sua tela. E hoje o Metrolinha 1 vai mostrar para você inscrito e você colaborador a construção e implantação da passarela entre os bairros da Paz e o bairro de Mussurunga. E aí galera, vamos lá, vamos mostrar para você em detalhe a construção desta passarela. E aí, vamos lá? Quero dizer a cada um de vocês inscritos e você colaborador que esta passarela foi prometida há quase 10 anos atrás, que liga Mussurunga e Bairro da Paz, e só agora está saindo do papel. To go, 'cause I am happy on this side.
dia. Chegamos ao final do nosso vídeo. Mostramos para vocês, escrito e você, colaborador, a construção e implantação da passarela entre os bairros da Paz e o bairro de Mussurunga. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clica aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like, compartilhe os nossos vídeos. Ative o sininho para receber notificações de vídeos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui. Um abraço para cada um de vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.